Rapaz, presta atenção na sua mulher, moço. Deixa eu quieto aqui. Vai pra lá, ô vagabundo. Vai lá, rapaz. Vai lá, o seu serviço, rapaz. Vai cuidar do seu serviço, moço. Ô, bosta rala. Acertou? Acertou? É pipoca. Ganha pena o Bob, é o Demar, tá? É amigo, tá? O Bob ele é novo no curral, né, Bob? Ele não conhece, é o Demar, é o Demar. O Demar é amigo. Tá bom? Bom dia, eu tô falando com o Bob, que você é amigo, que ele tá latindo pra você. Ele é novato no curral, ele tá aprendendo ainda as manhas. Mas o mano tá com dor da moda, não? Ele lá no meio da estrada, né? É o Enzo que deixou ela lá, porque foi buscar as vacas. Quem? O Enzo. Ô, Demar. Ô, Jumar. Abandonou, não é? Sumiu, mano. Você não tá com dor da moda, não? Largou lá no meio da estrada, ué. O que tá acontecendo? Ah, rapaz, é só como é que é, né? Tem que ficar quieto em casa. Choveu, ele é a moita. Virou uma tetê também. É, virou. Uma piscina. Ele suspendeu aqui, ó.
A retroescavadeira, não a... A oh, meu Deus. Patrol. A patrol aterrou aí. Ô, Gilmar, a telha chegou? Oi? A telha? Chegou, tá quase tudo pintado já. Mas não tampou, não? Ainda não. Ah, tá feteado. Você não botou uma lona, rapaz? De quê? Na madeira. Ué, mas você tudo? Hã? Rapaz, lona é tão baratinha, rapaz. Mas amanhã eu já tampa ela. Amanhã o neném já é tampando. Que aquilo ali, moço, você colocasse uma loninha, amarrasse. E a droga, mano, que se quiser me passar, vira um merda. Ah, mas não molha mais isso. Agora já foi também, né, Jean? Tá bom. Seja o que Deus quiser. Rapaz, que mundo chegou, como que ponto chegou as coisas, né? Faltando material. Não é? Mas o pior não é faltar o material. É porque aí os oportunistas aproveitam, né? É. E começam a aumentar o produto, né? É. Faltou o produto, aumenta. Ah, é? Eles não perdem tempo. Meu Deus, Renata! Isso tá geral, rapaz, estranho. É. Mas aí que eu falo com você, rapaz, é por isso que eu sou fã do Bolsonaro, até me prova o contrário. Por isso que eu sou fã do Bolsonaro, até que me prova o contrário. Lá atrás, no começo, ele falou, gente, vamos proteger os velhos, os novos vai trabalhar. É. Aquele negócio de parar tudo, né, fechar tudo. É. Aí a consequência tá aí. É, ué. E ele falou, a conta vai vir. É. Não joga nas minhas costas, não. Vocês vão ver lá para janeiro. A hora que começar a cair, parar de cair esse auxílio. É. A recessão que vai vir. Fala ali, Gilmar, você vai até botar no Diogo agora, mandou o rapaz para a beirada da cerca. Vai. Rapou para você a beiradinha da cerca. Não, vou lá para o Sandrinho, não vou de novo, não. Ele vai acabar voltando no Diogo. Ele vai acabar voltando no Diogo. É o Sandrinho que tá naquela máquina? Aham. Agora você tá invadindo um pouco da estrada também. Eu tava vendo lá. Você tá invadindo a estrada também. Quem tá invadindo? Você. Ele não, rampa. A estrada que invadiu aqui é dele. Quem é você pra falar disso comigo, Gamar? Ué, você tá fazendo pra dentro, fora da outra? Ué, e você não fez lá a pedra com a pontinha sua, você usou a ponte. Eu usei o mesmo lugar. Você usou a ponte, passou o arame dentro da ponte da prefeitura. Nossa. Furou a ponte pra passar o arame. Rapaz, aquela ponte ali tá esquisita, né? Vai, meu irmão, fala comigo. Eu passei no mesmo lugar da outra. Você viu a distância da ponte ali que tá? Eu ia jogar a cara na cabeceira que é a pontinha. Pra evitar de um bater ali. Ali tá um perigo. Aquilo ali tá perigoso. Você não. Você furou a cabeceira da ponte pra passar o arame. Não. Deu passe no mesmo lugar. Não, mas já tava errando. Ei, irmão. Agora aquela ponte ali tá um perigo, hein, Gilmar? A pessoa não conhece, rapaz. Vem de lá pra cá de noite. Manzuca, se você me sacanear, eu vou te dar uma cacetada na orelha, sua vaca. Tchau, obrigado. Tem um negócio de vir querer pegar a gente, jogar barro em cima. Você também falou, não? Pode achar, é.
Bosta seca ainda vai, agora barro não. Olha como é que tá isso. É, vai junto. Não deixa ele sozinho, não. Ele tá pintando com compressora. É. Você tem compressora, meu irmão? Hã? Você tem um, né? Tem um pequenininho. Ah. Por quê? Não, tô com tudo. Precisava pra baela. Beleza. Pessoal, se inscreva nos canais www.youtube.vix.br, clica no sininho para ativar as notificações, diariamente vídeo novo para vocês. www.youtube.vix.br, todos os meus canais nesse endereço, se inscrevam em todos, porque diariamente tem vídeo novo em pelo menos um dos canais. Valeu, galera. Curte, comente, compartilhe, dá uma força lá para nós. Agradeço a sua audiência e participação ativa. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, obrigado. Vou fazer.